que a reforma trabalhista vai fazer acabar reafirmando, né, legalizando práticas, né, de contratações flexíveis ou práticas que antes estavam colocadas no campo da informalidade, né, como algo agora formal e algo que pode ser colocado, né, para o trabalhador enquanto uma possibilidade de contratação, né. E com o processo da reforma, né, com as mudanças trazidas pela reforma, a gente assiste, né, a um processo de fragilização da capacidade de negociação do trabalhador, né, e a gente vê, para colocar de uma maneira, né, simplificada, a gente vê a legitimação, né, de uma série de formas de contratação que escapam a esse modelo do que a gente entendia enquanto trabalho formal protegido e de tempo integral. Então, a gente vê a ampliação, primeiro, das possibilidades da terceirização, né? A terceirização é regulamentada, mas de uma forma em que ela pode ser aplicada a quase todas as situações agora, né? Com esse processo, com essas mudanças que ocorreram a partir de 2017. E a gente também passa a ver a possibilidade agora, na verdade, a legalização, né, de uma série de formas de contratação, quer dizer, o trabalho por tempo parcial ou trabalho temporário, né, as possibilidades agora de extensão dessas modalidades, né, que antes tinham restrições, né, e agora são ampliadas. E, por exemplo, a entrada agora do trabalho intermitente, né, que é uma forma de trabalho em que o trabalhador ele só vai ganhar efetivamente pelo tempo trabalhado, e ele só vai trabalhar quando acionado pelo empregador, né? Então, assim, se a gente olhar para essas formas de contratação, né, a gente percebe que o trabalhador está muito mais desprotegido, né? Por isso que a gente diz que esses processos de flexibilização le levam a um processo de precarização do trabalho, né? Nessas formas, obviamente, né, a remuneração vai acabar sendo proporcional, então ela vai acabar sendo uma remuneração menor. Você também, os benefícios, né, também vão ser pagos de maneira proporcional, né? Então, há um processo de diminuição dessa proteção do trabalho.